já tem sol, mas cheira a lua. Quando nasce a madrugada sorrateira e o primeiro elétrico da rua faz fogo com as chinelas da ribeira. Se chove, cheira a terra prometida, procissões têm cheiro a rosmaninho. Nas tascas das vielas mais escondidas cheira a iscas, coelas e a vinho. Um cravo numa água furtada cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a florir na tapada cheira bem, cheira a Lisboa. A fregata que se ergue na proa, a varina que teima em passar, cheiram bem porque são de Lisboa. Lisboa tem cheiros de flores e de mar. Lisboa é uma capital histórica, um encanto fora do comum, onde 800 anos de influências culturais diversificadas se misturam com as mais modernas tendências e estilos de vida, criando contrastes verdadeiramente espetaculares. E os rapazes perdem o juízo quando lhes dá o cheiro a raparigas. Um cravo numa água furtada cheira bem, cheira a Lisboa. Uma rosa a florir na tapada cheira bem, cheira a Lisboa. A fregata que se ergue na proa, a varina que teima em passar, cheiram bem porque são de Lisboa. Lisboa tem cheiros de flores e de mar. Os brasileiros agora que vão a Portugal podem desfrutar do Corinthians Lisboa, um hotel de 5 estrelas luxuoso para você que quer o melhor na cidade mais bela de Portugal. Para falar sobre o hotel, nós temos aqui a direção, o diretor do hotel, Roderick Kalef, que está aqui no Brasil para mostrar o que tem de melhor nesse hotel, porque os brasileiros indo a Portugal devem fazer essa visita no hotel, devem se hospedar no hotel, não só em Lisboa, também de toda a rede, que ele vai dizer para nós onde tem os hotéis hoje. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado por essa oportunidade. A rede foi considerada hoje com os melhores hotéis 5 estrelas que tem na Europa. Qual é a diferença hoje de um hotel da rede do Corinthians com os demais hotéis da Europa? Eu gosto de dizer sempre que tem muitos hotéis listosos na Europa. Muito diretores, muito agentes dizem que tem hotéis de grande luxo, com grandes pinturas, com grande tudo. Nós gostamos de dizer, temos tudo isso, mas não promovemos os nossos hotéis só com isso. Gostamos de promover os nossos hotéis com o nosso motto, que são entre serviço, serviço e serviço. Gostamos sempre de dar serviço de grande qualidade. E para os brasileiros, como todos os nossos clientes, pensamos que temos um serviço que é muito acolhente, porque gostamos de ter que quando o cliente entra na nossa casa, se sente em casa, não no hotel, não no espaço de hotel, mas verdadeiramente em casa. A questão que a gente vê também do hotel é a questão do local que ele está situado. Fica praticamente perto de tudo, né? Na frente do metrô, na frente dos grandes centros, de lazer. Essa questão da localização faz um diferencial também. Faz um grande diferencial. Nós estamos num hotel ali em Lisboa, que está mesmo no centro da cidade. Está perto do metrô, está perto do Museu Carlos Gulbenkian, está perto da Praça de Espanha, está perto de todo o shopping, está perto do centro financeiro, está a 10 minutos do próprio centro histórico e a 10 minutos do aeroporto. E assim pode ver que está mesmo no centro de Lisboa. O que a gente vê de diferencial também assim, é a questão da direção. Você é um homem jovem, né? Sei que você tem 30 e poucos anos, e faz uma diferença. Então as pessoas falam, mas como que faz a diferença? É uma mentalidade nova para poder fazer o hotel ter também uma mentalidade nova para os brasileiros, para os europeus?
Io penso che è importante. Io posso dire sì, io che stai nella direzione dell'hotel, ma stai anche un'equipa molto, molto buona nel mio hotel. Siamo un'equipa giovane, un'equipa misturata, alguien con molto, molto esperienza nei altri hotel, alguien con non molta esperienza, ma tem que ter que crescer dentro da hotelaria. E assim é, gosto de dizer que a minha equipa é muito, muito boa e tentamos já dar um serviço extraordinário a todos os nossos clientes. O meu hotel é um pouco diferente das outras. Eu tenho 518 apartamentos, é o maior 5 estrelas em Lisboa, tenho o maior centro de congresso em Lisboa, que pode dar capacidade de 1.400 pessoas. Está tudo no primeiro piso, com luz natural, com a entrada separada pela rua. Tenho o maior spa dentro de um hotel de cidade, dentro da Europa, com 3.000 metros quadrados. Esse spa é algo de diferencial. Muitos hotéis dizem que está em spa, está em três salas de tratamento, uma piscina. Nós temos 3.000 metros quadrados de puro luxo ali em Lisboa, tudo num único piso. Temos 14 salas de tratamentos, temos 2 piscinas, uma anterior e uma exterior, temos banho com 3 tratamentos diferentes. Para ter um spa tem que ter muitos tratamentos com água. E nós temos 1.200 metros da parte do spa que faz muitos tratamentos de água. Outras coisas que são diferenciais no nosso hotel é o nosso clube executivo. Sim que nós estamos um hotel muito grande, dividimos o hotel em dois. Damos um hotel de 5 estrelas em todo o hotel, mas nos últimos 4 pisos gostamos de dizer que damos um serviço 5 estrelas a mais. Ali temos o clube executivo, que está no piso 24 do hotel, que são 2.500 metros quadrados de puro luxo. É dali pode ter uma vista de 370 graus de toda Lisboa e está em tudo. Os nossos clientes ali pedem ou ser buscados diretamente do avião, do aeroporto. Nós mandamos a nossa guest relation ao avião para buscar e trazer ao hotel, ou ter um concierge privado para eles, uma secretária se está para negócio ali, privada para eles. Depende do que queres, já está lá. Já temos muitos brasileiros que estão a utilizar esse serviço, que eles estão a ligar já aos nossos guest relations, estão a perguntar todas as suas visitas de negócio, jantares, almoços, da nossa secretária ali, não da secretária dela aqui em Brasil. O Executive Club dispõe de um serviço exclusivo com 75 quartos e suítes com recepção privada e um Sky Lounge, localizado no 24º andar, com uma extraordinária vista panorâmica sobre a cidade e infraestruturas de exceção. Uma combinação de espaço, conforto e detalhe. Outra coisa que é muito diferente do nosso hotel são 5.000 metros quadrados de jardim. É muito difícil ter um hotel de cidade, no centro de cidade, com 5.000 metros quadrados de jardim. E assim, para nossos clientes de lazer, damos um pequeno resort dentro da cidade. Ali temos concertos, temos noites de fado, noites de jazz, temos fashion shows sobre a nossa escadaria, com a cascada de água. Muito, muito diferencial. Muitas pessoas fazem essa pergunta para mim. Com um hotel tão grande, como pode fazer um serviço diferencial para os seus clientes mais VIP, os outros clientes de conferência? Ali podemos fazer isso. Por quê? Porque temos 3 entradas diferentes do hotel. Todos os nossos clientes de congressos e de incentivos têm uma entrada no nosso primeiro piso, que é a mesma entrada de hotel, com todos os serviços de um hotel 5 estrelas, mas são diferentes.
Depois temos a entrada principal, é a entrada do jardim, que é, nosso, que é a entrada mais para o nosso cliente de lazer. E ali está mais privatizada. Pode ter um evento muito grande, a tranquilidade continua a mesma para todo mundo. Exatamente, exatamente. É, além de todas essas mais bonitas que vocês estão vendo aí, dos jardins, inclusive, que um mais bonito que o outro, a gente vê a qualidade, é, a gente ouve também que a diferença que tem no hotel é da gastronomia. Vocês unem, inclusive, um chefe famoso com vinhos de boa qualidade. Exatamente. E eu já disse com ele que nós tentamos fazer serviço, serviço, serviço. Mas o nosso chairman sempre diz que temos a quarta coisa: serviço, serviço, serviço e boa gastronomia. Isto é muito importante. Nós somos uma companhia nascida em Malta, no Mediterrâneo, e a gastronomia para nós é muito importante. E trazemos isto em todos os nossos hotéis. Ali em Lisboa temos um chef húngaro muito renovado no mundo, está. É um cozinheiro muito, muito especial. Ele pode fazer 3.000 cafés por dia e faz tudo com carinho, feito em casa. Bem, nós vamos fazer um breve intervalo e já voltamos mais com notícias aqui do Corinthians Lisboa. Só um minuto. Fica bem esta franqueza, fica. Pior que não ler jornal é ler apenas um jornal. Leia, assine e anuncie no Jornal ABC Repórter. 4224-4789. Se você é notícia, foi ou vai ser, ligue para a nossa redação ou mande um e-mail para redação@jornalabcreporter.com.br. ABC Repórter, o diário. www.jornalabcreporter.com.br. Caribe, luz, cor e alegria. Saia do lugar comum. Vá para o Caribe. Você merece viver os fantásticos cenários de lindíssimas praias. Caribe é sol o ano todo. É gente de todo mundo. É música e dança. Há 17 anos, a Sunchat Tour é uma das empresas que mais leva brasileiros a este paraíso. Caribe é com a Sunchat. Sunchat Tour, você no Caribe. Lisboa, cidade de conhecimento, de artes, de inovação, de cultura. A sua história perde-se nos tempos. Uma cidade secular, mas moderna. Lisboa oferece hoje, pela sua viragem à modernidade, excelentes condições e equipamentos para a realização de eventos internacionais. Para quem o serviço, o detalhe e o design moderno é decisivo. Estamos de volta no nosso programa 30 Minutos, hoje com a participação do Roderick Macalef, que é diretor-geral do Corinthians Lisboa. Ele, no primeiro bloco, contou um pouquinho para a gente do que é o hotel, da beleza do hotel, que você está vendo as imagens aí. Inclusive, em seguida, nós vamos passar aqui o institucional do hotel para você ver mais detalhes. Mas diga uma coisa para mim, Roderick, e da questão do grupo? A gente falou até agora do hotel em Lisboa, mas é muito maior que isso. Vocês têm 6 hotéis de luxos na Europa, 8 hotéis. Estou atrasado também, 8 hotéis. Vamos numerá-los. Vou explicar um pouquinho como nasceu a Rede Corinthians. A Rede Corinthians nasceu com a família Pisani em Malta, guidada dal nosso chairman, Alfred Pisani, com um pequeno restaurante nel 1964. Após fazer este restaurante, ele cria sempre crescer na área de turismo. E dali, a volta do restaurante, criou o nosso primeiro hotel de luxo, que é o Corinthians Palace Hotel.
Questo è un hotel in Malta che sta perto, do, non perto, mesmo a pé do Palazzo Presidenziale do nostro presidente. È un hotel di gran lusso. E da lì il nostro chairman sempre dice servizio, e quero ripetere questo sempre. Gosto che le persone tengano che vir là a vivere questo servizio. Dice che temos che crescere mais. Ele sempre dice non quero ter 100 hotels, 150 hotels, ma quero ter hotels in centros bons che dão buon servizio. E da lì crescimos, fomos in Praga. Em Budapeste, onde temos um hotel muito, muito fascinante, um antigo teatro histórico que foi reconstruído, feito dentro de um hotel. In San Pietroburgo, na avenida principal, o Hotel St. Petersburg, che è un altro hotel che è una stella nei nostri 8 hotels. Tripoli. Malta temos dois. Thank you.
Há duas semanas abrimos o nosso grande estrela, o nosso espetáculo, para nós costumamos dizer, que é o hotel em Londres. O nosso hotel em Londres é um hotel já em muitas áreas foi descrito como um dos maiores dois hotéis dentro de Londres. Está mesmo no coração de Londres, no Whitehall Place, just off Trafalgar Square. Está mesmo no coração onde todos os teatros são, onde o parlamento está, toda a gastronomia de Londres está. Onde tudo acontece em Londres. Ali temos um hotel com 294 apartamentos, 43 suítes. A suíte presidencial está em 470 metros quadrados. Temos os quartos no hotel 5 estrelas mais amplos dentro de toda a Inglaterra, com um average de 45 metros quadrados. É um hotel de gran luxo. Dentro desse hotel temos um spa com 3.300 metros quadrados, separado em 4 pisos, gerido pela renomada Espa. Criou um conceito novo para nós, Espa Life at Corinthia. É um hotel de gran luxo. As pessoas têm que vir, só que está aí nas fotos que pode ser passar agora, mas é um hotel de gran luxo. Foi comprado da Rainha de Inglaterra, foi mantido a traça original do prédio. É mesmo um hotel de visitar. Nós vamos passar para você agora uma imagem aqui, um institucional rapidinho, para você poder fazer sua reserva para a passagem que você tiver em Portugal ou todos os hotéis da rede Corinthians na Europa. Acompanhe. O Corinthians Lisboa. Moderno, cosmopolita, vibrante, com uma localização privilegiada e especialmente concebido para a realização de eventos, o Corinthians Lisboa é o único. Com o maior centro de congressos num hotel de 5 estrelas, numa área multifuncional de 3.000 metros quadrados, com capacidade até 1.400 pessoas, disponibiliza 15 salas com luz natural, uma entrada exclusiva e uma equipa de profissionais que garante eventos de sucesso sem stress. Os 518 quartos e suítes do Corinthians Lisboa partilham da mesma funcionalidade e tecnologia, onde o design e o charme são uma verdadeira inspiração. Spirit of Corinthia. Sucesso sem stress é o nosso compromisso. Permitiram criar a sua própria experiência. Corinthia Lisboa Hotel. Paixão, conforto e vitalidade. Seja bem-vindo. Vai querer voltar. Bem, se você gostou, pode fazer sua reserva. www.corinthia.com. O Roder vai estar esperando por vocês lá e você pode fazer sua reserva desde já, porque Lisboa é bonito em toda a parte do ano. Não há lá inverno, verão, o ano inteiro é bonito e vocês vão poder procurar o melhor serviço, o melhor hotel de Lisboa lá em Portugal.
Obrigado pela sua participação, Roderick. Espero que vocês tragam mais informações para nós aqui, para mandar mais brasileiros, porque a gente sabe que os brasileiros ainda são os turistas que mais visitam Portugal, ainda é isso? Exatamente. Eu sou brasileiro, é o que eu mais quero ir a Portugal, o mercado que está a crescer mais, são coisas que gastam mais conosco. Nós gostamos muito do Brasil, estamos esperando todos ali. Muito obrigado. Obrigado para você também. Você que está em casa, faça suas malas e venha para o Corinthians.